Fala, galera, aqui que fala é o Lipe, e meu Deus, eu tô aqui nessa partida aqui de Brawl Stars. Vocês estão vendo que tem um, tipo assim, Felipe, cadê as poçãozinhas azuis que nem Albert disse que tal em cima? Bem, galera, na verdade os criadores, eles trocaram, eles trocaram e colocaram Power Cubes. Antes de jogar, tem sempre uma mensagem ali em cima. Depois eu vou tentar ver pra ver se tem ou não. Ou então vocês pausam. Então vocês pausam e tentam procurar. Também a musiquinha mudou. A tela de início mudou, velho. Tá incrível essa atualização. Tá bombando. Não, não tem. Não, Mapan! A Pan vai ter, é tipo quase igual a eu, ó. Ela tipo tem uma maquininha de soltar coisa, o meu também. Ela tem tipo uma curadora e eu tenho uma torreta. Nossa. Ó, uma outra Pan aqui, ó. Uma outra Pan aqui, ó. Já falece, eu sou aposta. Você é número um. Olé! Nossa, velho, olha essa vida. Ela, tipo, tem 40 de vida a mais que eu. Então, se eu subir a Jess pro nível 8, ela vai estar, tipo, não com mais vida. Tá, ela vai estar com, tipo, mais vida. Ai, droga, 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 droga. Olha essa guerra, velho. Essa guerra tá bombando. Eu posso matar aqueles dois e, tipo, sei lá, eu com um segundo só. Deixa eu tacar essa torreta aqui nele. Isso aí, ó, parece primeira lição. Eu nunca mexer com uma Jessie aqui, ó. Olha. Ninguém mexe com a Jessie, ó. Ela tá driblando. Ih, tomou, morreu. Tá, até agora eu tô com 7.370. Eita, 60, quer dizer. Washington. Nossa, coisa de cura. Isso é muito bom. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Caraca. Não, não deixa eu matar a torreta, não. Não. Qual foi a deles? Não, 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 não,
está com problema de Gabriel Lenovo, não se preocupe, se você tiver 200 gemas, você pode comprar uma oferta da Pan e que o Telavon, ela pode se curar. Meu Deus, que dano. Nossa! Ela, tipo, tá quase com mais uma com Kills. Não! Eu gosto do Kills. Ele é tipo, mano, ele é meu amigo. Mas se eu encontrar o Kills aqui, eu vou estar bem feliz. Eita. Ei. Ah, meu Deus, só vai ficar essa musiquinha aí? Voltei. E vamos ver se eu vou estar numa partida. Claro que não, eu acho. Opa, 87. Vamos. E... Jesse. Dois troféus pra eu subir de nível e mais três pra gente conseguir 3.500. E, véi, e por que eu tô com 3.450? Porque eu tô muito bravo, véi. Tô muito furioso. Eu tava tão bravo, véi, que eu tava perdendo troféu. Era muito triste isso acontecendo. E eu fiquei subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, subindo, subindo. Agora eu tô subindo, subindo, subindo. E tá ficando bom. E agora tá carregando essa demoração do caramba! Aí foi, finalmente. Eu já achei que não ia nunca. Oh, opa, olha a musiquinha. Não, vou deixar essa musiquinha, muito boa. Olha, ó. Não, véi. Eu posso voltar, olha, ó. Back, I'm zero. Sai daqui. Pão doce. Vai levar um... Eita, não. Pra minha sorte, ele quase matou. Mas pra sorte dele, ele não morreu. E agora meu amigo morreu. E agora, o que, que eu vou fazer? Sai daqui. Sai daqui. Um tiro da Piper pode quase arrancar minha vida toda. Eu só tenho que desviar. Não, não vai fazer time não, né? Oh, foi time! Opa, calma, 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 gente. Vamos com calma. Calma, calma. Bora na paz. Bora na paz. Paz, tranquilidade. Nossa, velho. Se isso acontecer, você pode me matar. Pode me matar. Sou uma boa pessoa. E ela tá quase, ela tá quase indo pro nível. Não, ai, meu Deus do céu, tô ficando bravo falando assim, nível, nível, nível. Ela tem que estar no nível. Não. Ah! Ela tem que estar no rank. É tipo 16, que é o rank que meu sonho é ser isso. Mas o meu sonho adiantado é chegar em 10 mil troféus. E também quero também chegar em 500 troféus, porque tem jogadores ficando bem felizes chegando nesse ranking. Então, bora nessa partida. A Tara! Nossa, a Tara vai sempre dar sorte. Ela dá sempre sorte. Oh, nossa, quanto tiro! Caramba, é tipo assim, eu tiroteio. Eita, preua. Deixa eu jogar aqui a torreta pra ela ver a lição. E não, nunca se brinca com a Tara.
Se você for matar, nunca deve ter medo de nada. Aprendi isso com Royale News. Olha o outro ali, corre, corre, peraí. O bom da Tara, velho, é que ela tem um alcance do caramba, sério. Ela tem um alcance do caramba mesmo. Ali, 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 ali. Não, miséria, não! Ah, não, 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 tô vivo, tô vivo, tô vivo, tô vivo, tô vivo. Não, morri. Tá tudo bem. Se eu pedir menos 3, vai ficar o mesmo. Disse. Vamos aqui agora. Com, de novo. Não, bora com a Shelly, né, velho? Eu vi que ela é bem forte. Ela é muito forte, assim, ó. Ui, eu sou a Shelly, sou um monstrão. E a última partida do vídeo. E quando a gente entrar, eu volto. Ai, também, galera, me dá dicas aqui pra parar de travar. Porque eu, tipo, quase desinstalei todos os meus jogos. Liberei espaço e tá com 10 GB. E tive também que liberar o espaço do meu cartão. Do meu cartão de memória. Você acha que é pouco? Eita, caindo fogo. Esse fogo maldito. Esse fogo. Dele inferno. Caraca, velho. Olha essa guerra. Essa guerra da noite é pesada. Eita, morri. Corre, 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 corre. Ó, Jé. Ó. Arranque 4. Uai. Mas antes, deixa eu subir troféu. Galera, antes de vir aqui, eu tenho uma dica pra vocês. Pra você bloquear, tipo, o especial do Frank, você pede pra ele jogar em você. Mas antes de jogar, você tem que esperar o momento certo. Aí você usa esse especial da Shelly. Ou então de qualquer brawler que, tipo, é forte. Ele vai bloquear o especial do Frank. E é isso que vai facilitar muito, muito mesmo de ser uma derrota. Agora deixa eu só fazer uma festa aqui, ó. E agora deixa eu matar esse aqui. Não, não acabou não. Não, tem mais. Nossa, só, ó. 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 Ganhamos, GG. Pegamos aqui mais 6 troféus. Vamos encerrar o vídeo aqui. Mas bom, pessoal, mas esse foi o vídeo de Brawl Stars com atualização nova. Mas antes disso, eu tenho uma participação especial. Mortis! Eles tipo mudaram o Mortis, velho. Tá parecendo o Pablo Vittar. Não, não, não. Tem gente falando que tá parecendo o Pablo Vittar, tem gente falando que tá parecendo o Felipe Neto. Ah, e também tem um modo muito estranho também, assim, ó. Life, alguma coisa assim. É que você só tem que pegar, tipo assim, a sua vida tá diminuindo. Mas aí você tem que pegar, tipo, Power Cubes ou então matar pessoal. Aí você. Aí se você não, você não pegar nada, você morre na morte certa. E tem umas caveirinhas vermelhas quando você tá com morte de nível máximo. Aí você ganha, tipo, esse, pegou a arma dele. Nossa, velho, muito massa coisa.